o diagnóstico de casos de hanseníase em picos aumentou 52% nos primeiros meses de 2017. Ao final de novembro, já existe um aumento de mais de 10 casos em relação a 2016. Em relação a 2016, nós tivemos um leve aumento até 30 de novembro, que nós não fechamos dezembro ainda. Em 2016, nós tivemos 87 casos e até agora, 30 de novembro, já temos 99. É possível que quando chegar agora 30 de dezembro, a gente ultrapasse os 100 casos. Cada pontinho preto neste mapa corresponde a um caso. Os bairros com maior incidência da hanseníase são Parque de Exposição, Morada do Sol, São José e São Vicente. Segundo a pesquisa que nós realizamos, a pesquisa operacional, nós identificamos o Parque de Exposição, Morada do Sol, Bairro São José e Bairro São Vicente. Os principais focos. Porém, a hanseníase ela está distribuída, no mapa mostra que está distribuída em toda a cidade. Né? Então, não são só esses bairros, são os principais, maior índice, principal fonte de infecção na cidade. Porém, ela está distribuída em toda a zona urbana e, inclusive, na zona rural. Picos é considerado uma cidade com índice hiperendêmico em hanseníase. Uma região está controlada quando se tem um caso por mês para cada 10 mil habitantes. Em Picos, a estimativa é de 7 casos por mês. Alto. Picos ainda está sendo considerado um município hiperendêmico em hanseníase. Por quê? Porque o Ministério considera a doença controlada em uma determinada área quando você tem menos de um caso para cada 10 mil habitantes. Se a gente for observar, nós temos mais de 7 para cada 10 mil. Então, nós ainda estamos num índice muito alto. Apesar de que, nós, desde 2015, com a pesquisa operacional que nós realizamos, a gente conseguiu mapear a cidade, identificar os principais focos e aí, a partir daí nós estamos realizando ações em busca de diminuir, debelar esses focos para controlar a doença e interromper a cadeia de transmissão. Porém, isso demanda um pouco de tempo, porque a hanseníase ela tem um período de incubação muito longo, que varia de 7 meses a 10 anos. Você pode desinfectar hoje e levar 10 anos para desenvolver os primeiros sinais e sintomas. Então, nesse intervalo de tempo é que a gente, em parceria com a Estratégia da Família, com o PSF, com toda a rede da atenção básica, nós estamos levando ações para que a gente possa quebrar a cadeia de transmissão da doença e começar a diminuir esse índice.